Olá, consultores! Esse é o nosso meio-dia e consultoria, o nosso encontro no seu intervalo do dia para a gente falar de consultoria, para a gente se atualizar, para a gente aprimorar nossos conhecimentos, para a gente entender mais sobre consultoria e aplicar o que a gente aprende aqui juntos no nosso trabalho, no nosso dia a dia. Um ótimo dia para você! O nosso tema dessa semana é ferramentas do consultor de alimentos. Ferramentas que vão te ajudar não só no seu processo de consultoria, mas para que essas ferramentas que você aplica aí no seu processo também ajude o seu cliente no atendimento à fiscalização sanitária. E hoje eu quero falar sobre as ferramentas de controle da higienização não rotineira do serviço de alimentação. Deixa eu ver quem está aqui comigo. Fê, Mari, Vanessa, Tieme, Karina, Tatá, Michele, Ana Paula, Viviane, Priscila, Isabelle, Esther, Rafael, Ana Luísa, Joana, Nutrani, Paula, Rafa, Ione, tudo bem com vocês, gente? Um ótimo dia para vocês, um excelente almoço. Não sei se você já almoçou. Eu não almocei ainda. Vou fazer o nosso meio-dia, vou correr para almoçar, que tem bastante coisa para fazer hoje. E eu quero saber de onde você é. Me conta aqui para eu te conhecer melhor. Você já atua como consultor? Não atua? Já usa a ferramenta? Não usa? Me conta tudo aqui no chat, tá? Nessa semana nós estamos falando então sobre as ferramentas do consultor de alimentos. Eu já falei sobre higienização do reservatório de água, já falei de ata de treinamento, já falei de controle de temperatura. Se você não viu essas aulas, elas estão todas aqui salvas no meu Instagram, tá? Dá uma olhadinha lá no meu feed, que você vai encontrar as aulas anteriores. Na semana passada também eu falei sobre doenças transmitidas por alimentos. Foi uma semana inteira falando sobre isso. Então depois dá uma olhadinha aqui no meu Instagram, me acompanha aqui pelo IGTV. Que de segunda a sexta aqui no Instagram a gente fala, né, de consultoria ao meio-dia, é o nosso encontro do meio-dia. É um horário que você tá aí no seu intervalo, tá almoçando, tá descansando e você consegue estar aqui comigo pra gente falar sobre isso. E também é um horário do meu dia que eu consigo parar pra estar com vocês pra gente falar de consultoria então, tá? Nessa semana, falando de ferramentas, hoje eu quero falar sobre higienização não rotineira do estabelecimento. Que é isso, Mayara? Isso está, gente, na RDC 216 de 2004, que dispõe de regulamento técnico de boas práticas para serviço de alimentação. Então, é a nossa legislação sanitária. Consultor precisa entender de RDC. Todo consultor precisa conhecer essa legislação com profundidade. Aqui no meu Instagram, vocês me mandam várias perguntas relacionadas a boas práticas e à consultoria, e só pela pergunta eu já sei se você está estudando legislação ou não. Porque se você está estudando legislação, você mesma já sabe a resposta. Então, consultores, dica importante aqui: estudem legislação, estudem. Ela é a base do seu trabalho. Vocês precisam conhecer a legislação de cabo a rabo. Precisa, tá? Ah, Mayara, mas eu tenho que ficar decorando legislação? Tem. Tem porque ela é essencial para o seu trabalho. Ela não é uma informação que, ah, de vez em quando, como consultor, eu vou precisar consultar. Não. Legislação é algo que você tem que saber sempre. Você não vai fazer nenhuma mudança no estabelecimento do seu cliente. Você não vai alterar nada na cozinha dele. Você não vai orientar o seu cliente em relação a nada se não for baseado na legislação, tá? Então, é um assunto, sim, que você tem que saber. Tá? De cor e salteado. Você vai olhar para a cozinha do seu cliente e vai saber onde está certo, onde está errado, onde ele atende a legislação, onde ele não atende. Eu sei que tem gente em dificuldade de estudar legislação, mas é necessário, tá? Precisa saber de legislação, sim. E voltando a falar da manipulação, da higienização, aliás, não rotineira dos alimentos, do estabelecimento, aliás, que isso quer dizer? No estabelecimento, a gente tem muitas operações de higienização, que acontece o tempo todo. A gente higieniza utensílios, equipamentos, bancadas. A cozinha, de uma forma geral, ela é higienizada várias vezes no dia. Então, é uma higienização rotineira, que eu sei que eu vou ter que fazer, né? Eu vou ter que higienizar as panelas, os pratos, os talheres, tudo que os clientes usam, tudo que a equipe usa na cozinha, sempre, mais de uma vez por dia, quantas vezes forem necessárias. Então, essa é uma higienização rotineira. Mas nós temos áreas, equipamentos que não são higienizados todos os dias.
Então, a gente chama de higienização não rotineira, tá? Vou dar alguns exemplos para vocês aqui. Por exemplo, estoque. Não é uma área que a gente vai ficar higienizando todo dia, de cima para baixo, todas as prateleiras, tirando alimento, colocando de volta. Não vai fazer isso todo dia. Câmara fria. Também não é um equipamento que a gente higieniza todos os dias. Caixa de gordura. Também a gente não vai higienizar todo dia. Coifa. A gente não vai higienizar todo dia. Então, nós temos alguns equipamentos e alguns setores que a gente não vai ficar higienizando por inteiro o tempo todo. Então, tudo que a gente não higieniza toda hora é uma higienização não rotineira. E a RDC 216 diz que operações não rotineiras devem ser registradas. Então, operações de higienização não rotineiras devem ser registradas. Então, essas higienizações de coifa, caixa de gordura, prateleiras, câmara fria, a gente vai ter que registrar. Vai ter que ter, sim, planilha interna de registro de higienização, tá? Maiara, e como que eu faço essa planilha? Quem vai preencher essa planilha? Como que vai funcionar isso? No seu processo de consultoria, você vai criar, então, essas planilhas. Quando você for implementar os POPs de higienização, de instalações, equipamentos, móveis e utensílios, utensílios não, instalações, equipamentos e móveis, você vai. Assim que você padronizar essa operação, você já vem com a planilha junto, porque isso facilita o aprendizado da equipe. Então, por exemplo, eu vou padronizar a operação de higienização da câmara fria. Vai ter um POP lá na câmara fria, dizendo passo a passo de como higieniza essa câmara fria. Junto, eu já falo da planilha, porque assim que o colaborador higienizar a câmara fria, ele já registra essa operação que ele realizou na planilha, a data que ele higienizou, o nome dele, comprovando que foi ele que higienizou nesse dia, tá? Então, eu vou ter uma planilha de higienização da câmara fria, eu vou ter uma planilha de higienização da coifa, uma planilha de higienização da caixa de gordura, certo? Se vocês tiverem dúvidas, gente, sobre o que eu tô falando, pode mandar aqui nos comentários, tá? Então, eu vou ter planilhas que registram essas operações. E essas planilhas, geralmente a gente faz elas para que elas durem para o mês, né? E aí mudou o mês, muda a planilha, a gente arquiva essa do mês anterior. Então a gente está em agosto, a gente está na planilha do dia 12 de agosto, 11 de agosto, né? E aí a gente tem então a planilha de julho, a planilha de junho, a planilha de maio, tá? Nós temos as planilhas anteriores arquivadas e a gente está usando então a planilha de agosto, certo? E aí, cada equipamento vai ter a sua frequência conforme a necessidade de higienização. Então, por exemplo, câmara fria, a orientação que eu dou, né, para os meus alunos, enfim, é que seja feita a higienização pelo menos uma vez na semana. O intervalo maior que isso eu já acho muito longo, tá? Por quê? Porque a gente está falando de um equipamento que conserva alimento, né? Então, câmara fria, uma vez por semana. A coifa, uma, duas vezes na semana, se der tempo de fazer isso. Depende também do uso, né? Então, por exemplo, uma hamburgueria que usa a coifa muito porque produz muitos alimentos, tem muita fumaça, muita gordura, né? Então, a coifa é extremamente necessária. Ela vai ter uma sujidade maior e mais um maior volume. Então, pode ser que eu precise higienizar essa coifa mais de uma vez na semana. Agora, vamos supor que seja uma cafeteria, uma cantina italiana, né, um estabelecimento que não usa coifa como uma hamburgueria usa. Então, pode ser que eu possa consiga dar um intervalinho maior ou higienizar uma vez a semana já é o suficiente, tá? Não precisa higienizar duas vezes, higienizar uma vez a semana já é o suficiente, mas pelo menos uma vez a semana, tá, gente? O mesmo em relação à caixa de gordura. A caixa de gordura eu preciso analisar. Por quê? O uso dela. Então, se eu produzo muita gordura, muito resíduo, eu vou usar ela mais. E a capacidade dela, porque se é uma caixa de gordura pequena e o volume de gordura produzida é grande, ela vai transbordar se ela não for higienizada com uma frequência maior, certo? Então, agora, não, tem uma caixa de gordura enorme e o nosso produção de resíduo é pequena. Ou então é ok, né? Não é nem muito nem pouco. Eu consigo dar um intervalo maior? Ah, a cada 20 dias eu higienizo a caixa de gordura? Uma vez por mês eu higienizo a caixa de gordura? Tá? Então, tudo depende
da estrutura do estabelecimento. Não é porque no estabelecimento A você colocou uma vez por mês a higienização da caixa de gordura, que no B, no C, no D, no F, em todos os outros vai ser uma vez por mês. Tudo depende, tá, da capacidade dessa caixa de gordura e da quantidade de gordura produzida. Então, gente, tudo em consultoria é analisado caso a caso. Eu sei que vocês gostam de padrão, né? Então, vocês gostam que eu fale aqui, por exemplo, ah, uma vez por mês para todo mundo. Isso não existe, gente. Na consultoria, isso não existe para quase nada, tá? Sempre vai ser tudo muito analisado, tudo muito personalizado para cada cliente, pois cada cliente tem sua estrutura, tem os seus processos, cada cliente tem sua forma de trabalhar, tem os produtos que manipula. Então, gente, em consultoria vai ser sempre um a um. Não vou usar as referências do estabelecimento A para aplicar no estabelecimento B, tá? Então, é o seu dia a dia ali com cada cliente que vai te ajudar a entender essas frequências. Vamos supor que você estipulou com o cliente uma vez por mês a limpeza da caixa de gordura. Nesse intervalo, a caixa de gordura transbordou. Então, já sei que uma vez por mês é um intervalo muito longo para a capacidade que esse restaurante tem da caixa de gordura deles, entende? Então, tudo vai ser assim, gente, analisando, testando, aplicando e vendo o que vai dar, tá? Na consultoria é assim que funciona. Não temos padrão para frequência de nada. Você vai determinar com cada cliente de acordo com o uso. Vamos supor que para um estabelecimento, uma vez por semana, a limpeza da câmara fria tá ok. Pode ser que para outro não. Tem que higienizar 2 vezes na semana. Então, é essa linha de raciocínio que a gente vai seguir, tá? E claro que tudo depende também da capacidade que eles têm, a quantidade de funcionários, enfim, que a gente não pode deixar o ambiente sujo. Então, tudo que for operação não rotineira, higienização não rotineira, a gente vai usar então a planilha para registrar, tá? Boa tarde, Rildo, seja bem-vindo. Coifa tem que ser uma empresa especializada para limpar, né? Lembro que eles limpam nas últimas vezes. Então, Bruna, coifa, a parte externa da coifa, que é aquela parte de inox, o próprio manipulador pode higienizar, tá? O que é uma empresa especializada que limpa é a tubulação da coifa. Aí troca filtro, faz higienização, aí isso é uma empresa especializada. Agora, a parte de fora da coifa, né? Que tá ali, né? Que às vezes é grande, às vezes é pequena, às vezes tem mais de uma coifa na cozinha, aquela parte externa, o próprio manipulador pode higienizar, tá? Agora, a tubulação realmente é uma empresa que vai fazer essa higienização e a troca de filtros quando for necessário, tá? Então, gente, é importante a gente entender esses detalhes, por quê? Porque a fiscalização vai exigir essas planilhas de higienização e. Se o estabelecimento não tem, ele não consegue comprovar para a vigilância sanitária que essas operações estão sendo realizadas na frequência certa. Além disso, como consultor, esses registros são super importantes. Por quê? Porque você não está ali todo dia. Então, como que você vai saber que a coifa foi higienizada? Como que você vai saber que a caixa de gordura foi higienizada se isso não for feito no dia que você está lá? Então, só com registro a gente vai ter essa informação. Vamos supor que a caixa de gordura é higienizada uma vez por mês. Aí chega o mês de agosto e o dono não sabe quem higienizou da última vez, que dia que foi higienizado, né? Se já tá na data limite de higienizar de novo. Então, com registro, gente, a gente resolve tanta coisa, isso facilita tanto a nossa vida e a vida do nosso cliente, vocês não têm noção. E para fiscalização, isso é obrigatório. Essa planilha de higienização não rotineira é obrigatória. Não é assim, ah, tudo bem se você não tiver, ah, é opcional. Não, ela é obrigatória. E você precisa ter, tá? Você como consultor, é que vai implementar isso no estabelecimento do seu cliente. Que vai implantar as boas práticas, que vai capacitar a equipe, que vai implantar POP, manual e as planilhas de controle. Se você estiver implantando as boas práticas, faz parte do processo de implantação de boas práticas, estar com essas documentações em dia. E aí é importante, então, que você tenha as suas planilhas prontas aí para você usar com os seus clientes. Muita gente me pergunta dessas planilhas, muita gente não tem essas planilhas, não tem facilidade em fazer planilha tanto em Excel como em Word. Muita gente nem sabe fazer essa planilha porque não é algo que a gente aprende na faculdade, gente, esquece. Tá? Faculdade não vai te ensinar a ficar fazendo planilha para cliente.
Então, não é algo que a gente aprende na faculdade. Tem gente que não sabe mexer muito no Excel, no Word para fazer isso. E mais do que isso, às vezes a gente não sabe a informação que a gente tem que colocar na planilha. E fora, gente, a trabalheira que é fazer planilha para o cliente. Então, se você quiser ter praticidade, agilidade na hora de fazer essas planilhas, e se você quiser ter esse controle, que é importante para a sua consultoria e para o estabelecimento do seu cliente, aqui no Consultório de Alimentos, nós temos um curso de ferramentas do consultor de alimentos, tá? Que curso é esse, Mayara? É um curso super objetivo e prático, tá? Onde você vai aprender que planilhas são essas, você vai entender como você preenche cada uma delas, como que você altera se você precisar, e você vai ter todas essas planilhas prontas para você imprimir e usar no estabelecimento do seu cliente, tá? Você consegue editar a planilha do jeito que você precisar, colocar a informação, tirar a informação, enfim, porque elas são editáveis, e você vai poder então usar essas planilhas em suas consultorias sem ter que ter o trabalho de sentar e fazer uma por uma. Elas já estão prontas porque são planilhas que eu uso nos meus clientes, que eu uso aqui, que tem nos meus cursos, tá? Quem é aluno da imersão, por exemplo, tem acesso a essas planilhas. E você pode ter acesso então às planilhas especificamente através do curso Ferramentas do Consultor de Alimentos, tá? Além das planilhas de controle de temperatura, controle de higienização, controle de amostras, de recebimento, de desperdício, de estoque, tem tudo, tá, gente? Você também vai ter acesso aos checklists da legislação. Checklists não são editáveis, tá, gente? Por quê? Porque eu não posso alterar a informação de legislação. Então, eles só estão prontos para você imprimir e usar, separados por exigências. Então, nós temos checklists da parte de controle de pragas, o checklist específico das questões dos manipuladores, checklist específico da parte de preparação, checklist específico da parte de higienização. Se você estiver cuidando só dessa área, você tem um checklist já pronto para você imprimir e usar, só a respeito dessas questões específicas, tá? Então você não vai ter aquele checklist longo que a legislação tem, cheio de informação que você não vai usar. Você vai focar só no checklist que você precisa, vai imprimir só aquela parte que você precisa, tá? Então já tá tudo pronto, mastigadinho, prontinho para você imprimir e usar. E se você precisar editar as planilhas, você consegue editar elas sim, tá? Então nós temos esse curso. Nessa semana ele tá com um desconto super especial, então que vai durar só até amanhã. Então, se você quiser aproveitar e fazer sua inscrição no nosso curso de ferramentas, elas estão disponíveis para vocês nesse curso então. Então, você vai ter acesso às planilhas. São mais de 40 documentos, tá, gente? Entre planilhas e checklists. Elas estão prontas para você usar e tem as aulas onde eu explico cada uma delas. Então, lá no portal vai ter a aula de explicação e a planilha embaixo para você baixar e poder usar aí nas suas consultorias, tá? Então, assim, se você quiser essa facilidade, essa praticidade, não quer ter a trabalheira, a perda de tempo de ficar criando planilhas, esse curso existe para te ajudar com tudo isso, tá? Não só para você entender, né, o checklist, entender como faz a ferramenta, mas você ter essa praticidade de já ter ela pronta, de não ter que fazer, tá? Então, as duas coisas estão juntas para facilitar a vida de vocês, tá? Quem está na imersão, gente, já tem acesso a esses documentos, tá? Tem checklist lá, tem. Tá no curso RDC o checklist, tá? Elô, se você é da imersão, nós temos o curso RDC e esse bônus tá lá no curso RDC, tá? Depois você dá uma olhadinha lá. E para quem não é aluno da imersão, a gente tem então esse curso só com as planilhas. Só tem planilha, só vou falar desse assunto nesse curso, tá, gente? Eu não vou falar de como fazer consultoria, porque não é o objetivo do curso. Esse curso é para quem quer ter acesso a essas ferramentas e poder usar elas no seu dia a dia com praticidade, de acordo com as suas necessidades, nos seus processos de consultoria. Para quem é RT, essas planilhas também ajuda. E para quem trabalha em UAM, é gestor de UAM, para quem, né, tá ali no seu dia a dia cuidando da cozinha com a parte de boas práticas, também ajuda, tá? Então, se você é RT, se você é gestor de UAM, se você trabalha como nutricionista de qualidade, você precisa ter essas planilhas, essas ferramentas também vão te ajudar, tá? Então, para quem tem interesse no nosso curso de ferramentas, me chama, tá? No direct, que eu passo todas as informações para vocês. E a minha equipe vai te ajudar a fazer sua inscrição, então, nesse curso, tá? Aproveitem que essa semana tá com desconto, depois ele vai pro valor dele normal. E aí você consegue fazer parte da turma desse curso? Consegue, mas sem esse desconto, tá? Então, aproveita essa condição especial dessa semana
para ter suas ferramentas da consultoria aí com você e já poder usar elas aí nos seus próximos clientes, tá? Gente, espero ter ajudado vocês com a parte de higienização não rotineira, né? Que é algo que a gente usa muito, são controles essenciais que a gente usa o dia todo com a equipe e a gente precisa comprovar isso para fiscalização. Então a gente precisa ter, né? Então se vocês tiverem alguma dúvida sobre isso, pode me mandar aqui nos comentários ou no direct, na caixinha de pergunta, fique à vontade. Mas essa semana a gente tá falando disso para vocês terem essa consciência das ferramentas que são necessárias, tá? Amanhã nós vamos falar de manutenção preventiva de equipamentos. É uma ferramenta obrigatória também. Então você, como consultor, precisa ajudar o seu cliente a ter esse tipo de registro, tá? Espero ter ajudado vocês. Um beijo para vocês. Deus abençoe vocês. Um excelente dia. E a gente se encontra amanhã, então, no nosso último meio de consultoria da semana, para a gente falar, então, de manutenção preventiva de equipamentos. Espero vocês. Até lá!